all'alba quando spunta il sole, l'anello Abruzzo tutto d'oro, le prosperose campagnole discendono le valli in fior. Com o intuito de preservar a nossa cultura, trazida há 140 anos pelos imigrantes italianos, é que nós estamos apresentando o programa Nostri Italiani. O programa Nostri Italiani tem o financiamento da Lei de Incentivo à Cultura do Estado do Rio Grande do Sul, Nativa Transportes, Transportes do Mar e também da Arve Indústria de Móveis. A eles, o nosso muito obrigado por acreditar no nosso trabalho. O programa de hoje é muito especial. Nós veremos um pouco do artesanato em palha de trigo da família Benatti. E também a atração musical de hoje vem de Três Palmeiras, do Rio Grande do Sul, Italiani in Brasile. Estamos iniciando mais um programa Nostri Italiani. O campagnola bella, tu sei la reginella, negli occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole, delle valli tutte in fior. Se canti la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde, dice se vuoi vivere felice devi vivere quassù. Dal paesello con la sua cesta se ne va trotterellando l'asinello, la porta verso la città. O campagnola bella, tu sei la reginella, occhi tuoi c'è il sole, c'è il colore delle viole, delle valli tutte in fior. Se canti la tua voce è un'armonia di pace che si diffonde, dice se vuoi vivere felice devi vivere quassù. Sera al tramontare con le sue amiche se ne va, è tutta intenta a raccontare quel che ha veduto là in città. Estamos aqui no interior de Montebello do Sul para falarmos um pouco no programa Nostri Italiani sobre o artesanato em palha. A palha de trigo que fez com que muitos e muitos imigrantes, quando aqui chegaram, a utilizaram para a confecção de chapéus de palha e as espórtulas, que eram muito úteis naquele tempo e hoje também se produz muito aqui na região, porque o turista gosta de ver, gosta de ter essa tradição ainda nas suas casas. E nós estamos aqui na família Benatti e nós vamos conversar com a Marinês, que é uma das poucas que fazem esse tipo de artesanato. E vamos conversar com ela, qual é a descendência dela, qual é a tradição e o porquê que ela iniciou esse trabalho e continua. Tudo bem, Marinês? Tudo bem, Pratinho. Tá tudo certinho. Me diz uma coisa, Marinês, a tua descendência é italiana, logicamente, né? Eu sou da família Pivoto. Casada com o Luiz, que é Benatti. Luiz Benatti, isso. Há 35 anos. E essa tradição da palha, da confecção do artesanato em palha, ele veio da tua família, né? Sim, a mãe que fazia. A mãe que fazia. E nós somos 12 irmãs, só eu e a mãe que faz.
E me diz, qual é que foi o teu interesse de continuar essa tradição da tua família? A começo foi por necessidade. E depois comecei a gostar e sempre mais, né? É um prazer porque também tu tá dando continuidade a que a tua família começou, né, nessa história, né? É, e eu gosto depois, só que eu não vou deixar porque eu só tenho um filho, né? Na minha família não vai continuar, né? Mas e de repente, se alguém tem interesse de aprender, pode né? Pode aprender. E tu tá disposta a ensinar? Sim, problema. Me diz uma coisa, Marisa, esse teu trabalho, ele é muito artesanal, é tudo feito à mão. E onde é que tu confecciona esses teus, onde é que tu vende esses teus produtos? Eu faço muita feira. Eu acredito que faço mais de 20 por ano. No estado do Rio Grande do Sul? No estado do Rio Grande do Sul. Já participei em Brasília uma vez e depois, por não ter produto, não fui mais. Mas senão o convite já teria tido, né, para ir. E me diz uma coisa, como é que vem esses convites? Via alguma associação? Via FETAG, que é órgão do governo, né? E conforme vão vindo as feiras, tu vai fazendo o teu marketing, né? A tua divulgação, e aí surge cada vez mais feiras. É, cada vez mais. Só que alguma tenho que cancelar porque eu não tenho produção, né? Porque na verdade quem confecciona? É só tu? Não, eu sou um grupo de irmãs, né, que confecciona. Eu somos 12 irmãs, todas artesãs. E na tua casa, é só tu ou o marido ajuda também? O marido ajuda. Era lui que conta i soldi? Lui que conta i soldi, lui que fa de manhar. Mas isso é bom, essa integração da família, né? Sim. Aqui, Marinello, estamos numa casa antiga, essa casa antiga é do teu sogro, da tua sogra, né? Minha sogra, sim. Uhum. Tu sabe mais ou menos o ano dela, não? Eu acredito que ela tem uns 90 anos. É uma história bastante bacana, né? E assim, Marinês, o que tu diria para a juventude? Vamos supor, tu diz que na tua família, por exemplo, não tem mais ninguém que poderia continuar com essa tradição. O que tu diria de mensagem para essa juventude? Vamos supor que tem vontade de fazer e ao mesmo tempo sente vergonha porque é uma coisa de antiga, porque é coisa de velho, isso tudo tem. O que tu diria para essa gente? Eu gostaria que, e na minha família não, mas que as minhas sobrinhas alguma continuasse, porque é uma coisa boa de dar continuidade, né? Sim, até porque é uma tradição, né? É uma tradição, né? Porque a mãe está com mais de 80, então a mãe muito tempo não vai fabricar, né? Eu já com uma idade boa também. Então gostaria que eu tenha umas sobrinhas que continuasse, né, a tradição. Legal. Quem sabe a gente fala um pouquinho com o Luiz também, porque o Luiz também é parte dessa família, é parte da ajuda que a Marinês. Luiz, e a tua família, Benatti, ela tem alguma tradição na confecção de chapéus, de espórtulas ou não? Eu acho que nessa, não muito. Alguma coisa por necessidade para a família, né? Mas não para como a Mari está fazendo, né? Então, na verdade, tu aprendeu mais com a tua esposa, sim, né? Com certeza, absoluta. O pai era ele tinha bastante coisa artesanal, ele fazia, mas não em relação a isso, né? A tua família veio do norte da Itália também, né? Tu é da quarta, quinta geração? Quarta geração. E qual é a tradição que tu te lembra que os teus antepassados trouxeram da família? O pai trouxe muito na carpintaria. Ele, por exemplo, ele trabalhava com tanuaria, com marcenaria. O pai tem, inclusive nós tínhamos ali ainda alguma coisa, material de tanuaria está guardado. E eu sei fazer tudo isso, cestas de vime, também sei fazer. O que ele sabia, ele ensinou para nós, tudo. Desde, tu viu meu filho lá trabalhando de pedreiro, e o pai foi pedreiro, né? Então o que ele fazia, ele sempre passou para nós, né? E até hoje nós estamos levando, todos nós irmãos. Legal, então. Nós estivemos aqui na família Benatti falando um pouco do artesanato da palha de trigo, as espórtulas, os chapéus e conhecendo um pouco também dessa tradição que fez com que a imigração italiana também sobrevivesse nesse aspecto.
Como diz a Marinês, são muito poucas pessoas que fazem, mas aqueles que fazem, ou fazem com qualidade, ou fazem respeitando a memória, respeitando a tradição. Já já voltamos. Estamos retornando com o programa Nostri Italiani. E a atração musical de hoje é o grupo Italiani in Brasile, de Três Palmeiras, Rio Grande do Sul. E eu vou conversar um pouco com o Jaciano para contar a história desse grupo, que é recente, mas tem uma qualidade fantástica, principalmente nos vocais. E ele vai apresentar o grupo. Tudo bem, Jaciano? Tudo bem, Álvaro? E em teu nome saudamos aí a todos os telespectadores. Para nós é uma satisfação imensa estar aqui no programa Nostri Italiani e falar um pouquinho do nosso grupo, que ainda é um grupo novo. Estamos começando, estamos com um ano e meio mais ou menos de estrada. Mas enfim, a história eu vou deixar que a Verlaine fale. Mas além de ser novo o grupo, os componentes também são novos, né, Jaciano? Olha, eu sou mais velho da turma, né? Aí que tá a prova da novidade, né? Então são jovens, cinco jovens, né? O Gian no baixo, o Giovanni no acordeon, na gaita, eu no teclado, a Everlane no vocal, a Lili, a Lana, né? No violão, também vocal. Enfim, cinco jovens aí tentando levar um pouco da alegria e da música italiana, claro. Verlaine, tu vai falar um pouco do Italiani in Brasile, a história, como é que começou, enfim, são amigos, como é que foi esse início? Bem, Álvaro, primeiramente é um prazer estar aqui com você, na sua companhia, é um prazer para a gente poder contar um pouquinho da história do Grupo Italiani in Brasile. Grupo Italiani in Brasile é o seguinte, todo o pessoal tem uma paixão muito grande pelo dialeto italiano, pela cultura italiana em si. E a história, eu creio que começou desde muito cedo, né? Todos os jovens aqui sempre tiveram o sonho de cantar, de levar alegria para toda a população, enfim, para os telespectadores em geral. O Italiani in Brasile, creio eu que tenha começado no Fest Italia, que é um dos maiores eventos da música italiana do sul do país, quizá do país inteiro, da nossa amiga, grande amiga Odete Anna De Lazari, que acabou se tornando a nossa santola, como se diz em italiano, a nossa madrinha. A gente se inspirou também muito no grupo Ragazzi dei Monti, né, sempre assistindo, e no Fest Italia, a Odete nos deu a ideia, a gente estava se apresentando, eu e o Jaciano, e ela nos deu a ideia, pô gente, vocês cantam bem, vocês poderiam daqui a pouco montar um grupo italiano, né? Que tal deixar só música italiana para vocês apresentarem? Então foi aí que começou, a gente botou a história na cabeça, veio a oportunidade de cantar no 17º Encontro Nacional dos Difusores do Italiano, né, um convite feito pela própria Odete lá em Palmasola. E a partir dali, que foi no dia 16 de novembro de 2013, é o que a gente considera o marco, o dia em que o Grupo Italiani in Brasile começou de fato. E o repertório, como é que ele é selecionado? É esporadicamente aparece uma música, se canta ou tem alguma regra para cantar? Não, é assim, Álvaro, nós temos muita música italiana. Se for necessário fazer só música italiana, 6 horas nós temos condições. Mas conforme a região, se tiver mais ou menos descendentes, mais imigrantes, a gente procura dar uma diversificada também, fazendo uma mescla de músicas brasileiras, músicas gaúchas, a banda, a valsa, enfim. Mas prioridade, shows, jantar italiano é da música italiana. E o CD, Jaciano, a gente está vendo aqui o CD,
ele tem música folclórica, mas tem música de vocês também. Como é que foi selecionado o repertório do CD? Com certeza. Álvaro, assim, ó. Fazer música italiana, você é compositor, você é que entende. A gente não tem muita noção. Eu tenho duas músicas apenas escritas até o momento. A gente está trabalhando, inclusive, em fazer mais algumas músicas. A Verlaine também começou a compor agora. Mas no CD eu tenho a faixa 1, La Memorosa. Eu fiz quando eu tinha 13 anos de idade. Faz tempo. 13 anos. Em homenagem à tua primeira namorada. Ah, não, era ainda ideia, nem tinha. E as demais músicas são músicas já que da Itália, foram regravadas por vários artistas. A gente gravou elas, porém num ritmo mais do sul. Vaneira, valsa, um ritmo mais abrasileirado, digamos assim. Essa que é a nossa condição de sermos artistas. A gente tem que fazer a música italiana, porém nós somos gaúchos e a gente tem quase que uma obrigação de fazer essa fusão de culturas, né? Mas Everlane, e onde é que se apresenta o italiano em Brasília? Bom, geralmente o grupo italiano em Brasília se apresenta em festas de comunidades, jantares italianos, o cenar, né, que falam, que dizem casamentos, enfim, em eventos em geral. Como o Jaciano falou, o italiano em Brasília é um grupo novo, a gente está na estrada praticamente um ano e meio somente, então a gente ainda está divulgando o nosso trabalho em diversas regiões. Mas olha, eu quero parabenizá-los pela qualidade de vocês, os vocais eu já elogiei fora do ar. Mas assim, Jaciano, Everlane, se vocês deixassem uma mensagem ao jovem que quer cantar o italiano e muitas vezes tem vergonha de dizer, olha, eu quero cantar, mas enfim, alguém vai gozar da minha cara. O que, que vocês falariam para eles? Olha, eu tenho prazer, satisfação imensa em falar o dialeto italiano. Aqui a gente combinou de falar português, mas inclusive eu estou ensinando ali na nossa região, estou divulgando da minha parte, estou fazendo, e o que eu tenho para dizer é o seguinte... Não adianta ter vergonha, você tem que ter orgulho, né? Nós temos que ter honra, satisfação de poder estar falando mais do que uma língua, né? E a questão da música junto com a língua, então, melhor ainda, a cultura vem tudo junto, é um anexo, né? Então, você que está começando, gosta, mas tem vergonha, entende, fala um pouco, mas acha que não fala nada, você fala. Se fala um pouco, já fala muito. Vá atrás, batalhe, você consegue. E tu, Eduardo? Bom, acho que a minha mensagem é a nossa presença no palco, já que a gente não tem praticamente sangue de italiano, né? Essa aqui é a minha irmã, a Lana, tem um imenso orgulho dela estar trabalhando comigo, era um sonho desde pequenininha. A primeira coisa é se apaixonar pelo teu trabalho, se apaixonar pelo que tu tá fazendo, mostrar o teu amor e mostrar a tua alegria pro público em geral. Ver o sorriso das pessoas, ver a alegria das pessoas, as pessoas cantando a tua música, já pra nós já é uma alegria imensa. Então, ó, você que é jovem, enfim, não tenha vergonha de mostrar as suas origens, de levar adiante as suas raízes. Com certeza o nono, a nona vão ficar muito felizes. Isso já é primordial. Esse é o grupo Italiani em Brasília. É uma declaração bastante importante para você que está nos assistindo, que toque adiante essa nossa cultura, como nós estamos fazendo através do programa Nostra Italiani. Um programa que tem o financiamento da Lei de Incentivo à Cultura do Estado do Rio Grande do Sul, através do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, com patrocínio da Arve Indústria de Móveis, Transportes do Mar e Nativa Transportes. Mas mais do que falar, vamos assistir um pouco do grupo Italiani em Brasília. Obrigada. Giorni passati, mia piccola amica, ti devo lasciare. Gli studi sono già terminati, abbiamo finito così di sognare. Lontano andrò, dove non so, parto col pianto nel cuore. L'ultimo bacio di amore, non mi potrò scordare,
ragazzina bella, sarai la sola stella e brillerai per me. Ricordi quelle sere passate al Valentino col biondo studentino che le stringeva il suo studenti di un giorno lontano e adesso lo torno. Io curo la povera gente ma pure non riesco a guarire il mio cuore. La gioventù non torna più, quanti ricordi d'amore Torino lasciato il mio cuore, non ti potrò scordare, Piemontesina bella, sarai la sola stella che brillerai per me. Ricordi quelle sere passate al Valentino col biondo studentino che le stringeva il suo sta triste là in fondo alla valle, tra la riccia vedi tre pioppi e betulle, e il tempo che passa non lascia più niente di quella stagione di un bacio innocente. Cesetta tra le rose, solitaria tra i verdi dai monti, è scomparso quel vecchio sentiero, prosciugata è la piccola fonte. Cesetta tra le rose, nessuno che pensa più a te, restano solo i miei dolci ricordi che ancora vivono dentro di me. Diciotto anni un cuore sincero, a lui basta poco che già si innamora. Mio povero cuore battevi lo so, ma in quella cesetta lui più non tornò. E lei resta triste là in fondo alla valle, tra la riccia vedi tre piombi e betulle,
il tempo che passa non lascia più niente di quella stagione di un bacio innocente. C'è seta tra le rose, solitaria tra il verde dai monti, è scomparso quel vecchio sentiero, prosciugata è la piccola fonte. C'è seta tra le rose, nessuno che pensa più a te, restano solo i miei dolci ricordi che ancora vivono dentro di me. C'è seta tra le rose, nessuno che pensa più a te, restano solo i miei dolci ricordi che ancora vivono dentro di me. Mi restano poche cose. C'è seta tra le rose,